vocês estão vendo aí no título, sim, mudei a cor do cabelo. Pera, momentos de tensão que agora você acabou ver realmente. Gente, parece que pega na hora do meu cabelo, olha aqui. Falta com a minha ansiedade. Não tô mais conseguindo prestar atenção em nada. Oi, gente, tudo bem? Como vocês estão vendo aí no título, sim, mudei a cor do cabelo, tá em preto e branco. Não adianta o vídeo não, que eu vou explicar. Eu perdi a introdução. Cara, vocês perderam toda a emoção do momento, porque foi assim. Eu sabia que eu tava com um nome na lista pra fazer um trabalho com L'Oréal, só que eu pensei que eu não ia ser mais chamada. Então, de uma hora pra outra, minha agência me chamou e falou: você foi selecionada pra fazer casting creme gloss. Eu já tinha feito um trabalho com L'Oréal um tempo atrás, que foi a Imédia, né? Que é aquela outra, é uma tinta permanente. A casting creme gloss é uma tinta semi-permanente, que ela vai saindo conforme você vai lavando. E essa tinta, ela é compatível com outras químicas. Então, você só tem que esperar 15 dias de depois ter feito alguma química no cabelo e ela não tem amônia. Eu podia escolher a cor. Como vocês sabiam há uns vlogs atrás, eu tava tentada a escurecer, porque o meu cabelo, ele tava ficando laranja muito rápido. Enfim, você sair do preto é uma dor de cabeça realmente. Vocês foram acompanhando aí nos vídeos. Se não tivesse o preto por baixo, talvez eu mantesse até o meu moreno iluminado. Mas aí pintou esse trabalho, eu falei: gente, vou fazer. Vou fazer um tom escuro. Eu poderia ter até colocado o tom mais claro, porque essa tintura tem outras cores mais claras. Mas eu ia ter que continuar corrigindo a cor. Eu falei: ah, quer saber? Já que eu tô dando a louca esse ano com o cabelo, já cortei, já fiquei morena iluminada, agora vou escurecer. E aí, vocês vão acompanhar. Eu fui na farmácia, peguei dois tons pra fazer o teste de mecha. Acompanhem aí, porque foi tudo muito louco, assim, muito rápido. Não tava planejando desde muito tempo. Aconteceu o trabalho e meio que coincidiu, assim, com os surtos que eu tava tendo de querer crescer o cabelo. Eu espero muito que vocês gostem desse vlog. Desse vlog. Bora lá assistir. Gente, eu comecei a gravar aqui e esqueci do vlog. Eu tô fazendo um teste de mecha pra ver como é que vai ficar o tom no meu cabelo. Eu peguei duas cores, castanho claro, chocolate... Esqueci o nome, chocolate o que que eu peguei? Chocolate glacê. São bem parecidos na embalagem, né? Eu acho que o que talvez vá mudar seja o fundo. Gente, eu acho que já pegou. Ai, tô nervosa. Vamos ver esse daqui é o castanho escuro. Só não posso confundir as embalagens depois e não saber qual eu escolhi, né? Vou passar em outra mecha. Tô tentando passar numa mecha mais clara, que é pra ver como é que vai ficar no meu cabelo. Que saudade, eu tava de tintar meu cabelo sozinha, gente. Muito tempo que eu não pintava. Cara, fica bem parecido. Eu não posso confundir. Vou deixar bem longe, esse daqui é o castanho escuro. Ah! Espirrou na minha boca. Vamos ver agora. Jesus! Jesus! O castanho escuro, eu não sei como é que vai ficar. Tem uma amiga que pintou e ela ficou quase preto. Gente, parece que pega na hora do meu cabelo. Olha aqui. Já sumiu o claro do meu cabelo. Olha isso. Sumiu. Vamos ver. Esse daqui é o chocolate. Esse daqui é o castanho. Vou esperar passar o tempo aqui. Vou enxaguar, vou secar. E vamos ver. Ai, que nervoso. Eu acabei de ver aqui na caixa que tem que aplicar com o cabelo molhado. Primeira vez que eu vejo uma tintura que tem que aplicar com o cabelo molhado, gente. Aí quando eu for enxaguar aqui, eu vou aproveitar pra molhar o cabelo logo. Eu vou deixar aqui no meu cabelo, acho que uns 20, 25 minutos. Gente, que loucura, já escureceu. Acabei de enxaguar, gente. Eles são escuros na mesma medida, só que muda o fundo. O fundo de um, ele puxa mais, né, pro avermelhado, que é o chocolate. E o fundo do castanho, ele é mais neutro. Não sei dizer. Eu passei igual a minha cara, então ainda tá parecendo um pouco do louro. Mas era só pra ter uma ideia de como é que ia ficar. Mas botando um do lado do outro não tem tanta diferença assim, não. É mais o fundo mesmo. Tá vendo? Não deixa o cabelo elástico, ó. Vamos ver qual eu vou escolher. Vou ter que colocar vocês aqui, porque enquanto eu tô gravando, falando com vocês, eu vou gravar o vídeo, né? Que esse vídeo vai pro TikTok. Depois vocês vão lá, comentem. Ai, um momento de tensão. Já decidi. Eu vou passar o chocolate glacê, porque é uma cor diferente, né? O castanho escuro, ele parece muito preto. Como eu falei, eu não estou voltando pro preto. Tinha até essa opção lá na farmácia de pegar o preto. É tentador? Sim. Porque o preto, né? Ele dá aquele brilho. Eu não vou voltar pro preto no momento. Pode ser que um dia eu volte, mas não agora. Ih, esqueci da luva. Eu fui olhar aqui as meninas. Muita gente tá fazendo com o cabelo seco. Então vou fazer o meu cabelo seco também. Ih, tá rasgada. Tá rasgada também. Nossa, tá rasgada também. E agora? Vou ficar com uma manchada, eu
lá, que é a cor escura. Nossa, tudo rasgando. Poxa, quem estava com saudade de me ver fazendo vídeo pintando o cabelo? Eu também tava com saudade de gravar esse tipo de vídeo. Ui, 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 ui. É, só bagunça. Calma aí, que é muita coisa que eu tenho que gravar ao mesmo tempo, gente. Tem que me concentrar aqui. Olha aqui. Tô conectando a câmera no meu celular. É agora! Eu tenho que me atentar às pontas, que são as mais claras, né? A parte mais clara do cabelo. Calma aí, gente, que eu tô concentrada. Porque eu nunca pintei meu cabelo ali estando mais claro. Pintei, gente. Minha bateria foi acabando e eu não consegui mexer, né? Que eu tava com a mão cheia de tinta. Ai, eu tô tensa. Mas quando eu enxergar, eu vou mostrar pra vocês. Vocês estão vendo ao vivo não, né? Vai um tempo depois pro YouTube. Mas vocês estão vendo a minha reação ao vivo. Tô até com dor de cabeça de tensão. Fiz o que eu pude pra pegar os fios mais claros. Porque a primeira vez que eu pinto meu cabelo, ele estando com uma parte mais clara. Quando ele só tava preto, era mais fácil, né? Que se eu não pegasse algum lugarzinho, eu conseguia disfarçar. Agora não. Eu acho que eu consegui pegar. Vou esperar o tempo da tinta aqui e vou enxaguar. Enxaguei, gente. Eu tava olhando, tem essa tinta, ela é semi-permanente. A Image Excellence sem amônia é a tinta permanente. Essa é semi, né? Que vai saindo com as lavagens. Então não sei, talvez na próxima eu use a média. Ela vem com um negocinho pra você usar no cabelo. Adoro tinta que vem com coisinha pra usar depois no banho, no tratamento. Aí aqui diz pra usar metade do frasco e depois usar o restante, olha. Esse. Gente, eu tô muito ansiosa, sujei minha testa, eu tô tão ansiosa que eu esqueci de passar um creminho aqui pra não sujar. Manchou um pouco, ó. Você vai morrer. Eu vou enxaguar meu cabelo pra ver. Gente, que plot twist, ninguém esperava por isso, nem eu mesma. Na verdade, eu sabia que eu estaria cotada pra esse trabalho, mas pô, achei que tivesse passado, que nem eu me chamar mais. Fera, momentos de tensão que agora vou secar, vou ver realmente. Vou passar um protetor térmico. Não tá preto, gente. Por isso que eu tô tensa, porque é uma cor que eu nunca usei também. Eu tô ousada demais, colocando cores nesse ano que eu nunca usei no meu cabelo. Vou usar esse daqui, ó, que é protetor térmico. Eu não passei shampoo, não. Meu Deus, puta que a minha ansiedade. Não tô mais conseguindo prestar atenção em nada. Gente, que surto. Esse mesmo mês eu tava saindo do salão. Gente, não tá dando pra ver. Mas, tipo, tem um fundinho. Essa cor, ela tem um fundo avermelhado. É que eu acho que a câmera não vai pegar. Engraçado, toda vez que eu uso alguma tintura da L'Oréal, meu cabelo fica tão macio. Eu não sei se é alguma coisa que tem na tintura ou se é o condicionador. Mas fica parecendo que fez um tratamento ao mesmo tempo que pintou. Eu adorei. Como é que pode, né? O escuro, ele disfarça completamente qualquer coisa quebrada que tenha no seu cabelo. E dá um brilho. É diferente do claro, né? Amanhã vamos ver como é que vai estar no sol. É porque na luz artificial ficou um pouco difícil de pegar. Eu acredito que vocês estejam vendo quase preto, mas ele não tá preto. Tá um castanho avermelhado. Sabe, tipo, um acaju? Tá tipo isso. Deixa eu terminar meu vídeo aqui, já volto. Bom dia, gente. Gravei e acabei indo dormir, fiquei muito cansada. Mas eu vim aqui pra mostrar pra vocês na luz. Ele tem um quê de vermelho. E eu achei legal, porque o meu cabelo ali ainda tá desbotando por conta do preto e ele abre pro vermelho. Essa cor aqui é como se fosse um ruivo muito escuro, tá vendo? E aí quando abrir, ele vai abrir pro vermelho, então vai ficar uma coisa mais uniforme, eu acho. Bom, vamos acompanhando aí, né? Vocês vão vendo conforme eu for lavando como é que vai ficar. Eu pretendo manter, disse eu de novo, quando eu tava com ele iluminado, eu falei a mesma coisa. Eu não tô sossegando com o meu cabelo esse ano. Mas eu gostei bastante dessa cor. Não sei se vocês vão conseguir ver o avermelhado. Lembrando que cada cabelo é um cabelo, né? E cada tom de cabelo é, por exemplo, se você for loura e você passar essa mesma cor, vai ficar diferente. Se você tiver o cabelo escuro e passar essa cor, vai ficar diferente. Então ficou essa cor no meu, mas pode ficar outra cor no seu. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai lá no TikTok pra dar like e comentar no meu trabalho. Um beijo e até o próximo.